pessoal, como é que é? Nunca mais apareci cá, pá, mas por hoje voltei. Deves ter-te enganado na casa, tu. Desculpa. Voltei hoje porque. Deves ter-te enganado na casa, tu. Não, o Zé Não? convidou-me. Ele? Ele pagou-me bem. Ele É. pagou-me bem. É porque ele está de pijaminha, Pois, estou de pessoal. pijama, estava na cama, na cama. E eles. Na dele, na casa dele, Sim, na ok? casa Não, dele. não vamos confundir aqui as coisas, Sim, porque eu vivo porque... ao lado dele, por isso pude vir de pijama à Eu vontade. teria visto por e-mail. E ela mandou-me um Paulo. e-mail, ligou-me, spamou-me no Os Crazy Facebook. Gentlemen Incorporation convidam-no Chamam por ti. a fotografar. Exato. E eu, E pronto, os fãs é. chamam por ele. E Tem poucos, eu. mas ainda chamam. Eles fizeram um vídeo para nós, assim, Paulo, Paulo. Paulo, pá. Eu estou de maluco, vim cá também. Todo Estou de maluco, malucos. pá. Então, pronto, Todo está malucos. aqui a Deixa-me razão pelo só. qual estou hoje. Aqui, acertar a Hoje, e só câmara. hoje, que depois não, nunca mais. Talvez. Não tiver nada que fazer, né? Eu tenho ando muito ocupado É. ultimamente. Estás a ver, né? Olha aqui o pijama, estou Eu bem saio do ocupado. trabalho, quando saio do trabalho, É quando eu estou a acordar. o OPL basicamente ainda está assado, passa tantos produtos. É, não, não teve piada, Isso é de desculpa. inteligente para mim. Começam lá o jogo. Bem, vamos gravar. O que é? O quê? O que Também é? não sei. Qual é que Nunca joguei isso. qual é que Nunca joguei será? Qual isso. é que Nem será? sei o que é isso. Qual é que será o jogo? É o te. Não, não é, Não, não, não não. é. Não. É o. É este, não é? Que eu, vamos É, é. ver se eu me lembro. É, não Fizeram é? contain flashing lights. Cuidado, é. Flashlights. Flash. Cuidado. Portanto, O que o Zé manda no CS. Que eu até dei raids do jogo. Porque o Zé mandava 20 flashes à minha frente quando eu começava o jogo. porque era uma brincadeira. Era bué, Mas curtia vamos bué. começar. Vai, começa lá isso. Então, como é que é, Zé? Olha, 10, 9. 5 Night at Freddy 2. Chu! Chu! 1, 2, 2, 3. 3. Olha, aqui está, estás a ver? Olá! Estes Tem gajos. cara de amigos, eles Não, são até! fofinhos, São são fofinhos. fofinhos, Olha olha, para aquilo. tirando os dentes, que eu não gosto muito deles. Eles estão ali até umas transformações um bocado esquisitas, mas até É, vão também acho durar. que sim. Este é o Freds, o urso. Freddy Krueger. Kruger, não sei, ele tem garras, mas não são metálicas. Eles fazem parte de uma banda, olha para aquilo, reparaste? É. Grand reopening! 20 anos pisaria Gives a New Life. Become Yeah! a part of new face of Freddy. Freds. Olha, meio-dia. Ah, não, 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 meia-noite. Meia-noite. Estás sempre enganando esta Não, merda, pá. não, não estou nada. Sempre uma besta. És É uma um besta. meia-noite. Epá, o que é que quiseste fazer? É meia-noite. Oh, Oh, a mãe do ainda Ruben não é é boa! A mãe do Ruben é boa! boa! A A mãe mãe do do Ruben Ruben é é boa! A boa! mãe A mãe do do Ruben Ruben é é boa! boa! Isto é para o YouTube, isto não devia ser isso. Vai, o Ruben vai ver isto e vai partilhar com a mãe. Mãe, toma. Mete-nos 2 minutos e meio. 2 minutos e meio. Mete-nos 2 minutos e meio. Vais ver uma música só para ti que a gente inventou. Que a gente? A gente é da polícia. A gente. Senhor agente? Então és o segurança. Senhor agente, como é que é? Boa Eu noite, sou-se tudo no... bem? Não, está aqui, ele está aqui, eles estão todos aqui. Agora, a primeira noite parece água, isso. Nem Isso custa. parece azeite, isto Nem não custa nada. escorrega que é uma loucura, isto não há problema nenhum. Devias era ativar aí umas lanternazinhas de vez em quando. É na boa, eles estão lá. Então, então. A mim também estava, e depois apareceu-me à frente, quase a comer no pescanhoço. Sim, mas já experimentámos o jogo. Já. Olha, muito já está a descontar. Quem? Muito já está a descontar. Isso desconta desde a primeira noite. Não, não, sim, mas não começas logo já. Está Um ali, bocado está ali, está para o desfeito. ali, está ali, está ali. Mas está ali. Balloons, está aqui. E gosto de vigiar estas. Porque é só os armazéns, estás a ver? Mr. Balloonis. Olha onde está o Freddy, eu não vejo o Freddy. Nem nessa. Não é nesta? Não. O Freddy costuma estar. Ah, não, o pequenito! Está acostumado. Oi, ei? O gajo já se calou. Ui, bem, você fica mais creepy. Tem que dar a corda, a caixinha de música. Faltam dois! Não, não, calma, calma! Faltam dois, Oh, falta! meu Deus! Oh! Vem naquelas entradas na tua sala. Uma está aqui. O balão está aqui. Mas só falta um. Só falta aquele, o outro não conseguiste ver. Não, então faltam os dois! Faltou. Não, falta. Calma! Faltam os dois, eu tinha dois lado dele! Ele era o do meio sempre, não te esqueças! Onde é que está o outro então? Vem nas câmaras, nas entradas? Está aqui, está aqui, está aqui. Está próximo, está próximo. Estás a apertar um pouquinho, Zé? Estás, não estás? Ai meu Deus! Está calado, está a Ai me que enervar! eu não me aguento nas calças já! Mas ainda estou aqui.
Oh, oh, shit, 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 shit. Olha o Freddy! Mete a máscara. Não, eu não vou achar. Como é que sabes? Como é que sabes? Quando é que deves meter a máscara? Vamos ser para caralho agora. Vai estar aí, mano. Sim, mas eu estou a vê-lo. Eu estou a ouvir, não estou a ver. Quando aparecerem os dois aí à tua frente. Agora não podes tirar a câmera. Olha a música! Tu vais lá, vais perder, Zé. Já chega, Zé. Já chega, Zé. Já chega, Zé. Ainda está aqui, chato. Então vai lá meter a música, mais um bocadinho. Oh, meu amigo, sai daqui, vá lá, vai. Sai, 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 vá lá. Não vai sair. Sai. Não vai sair. Ui! Ui. Ah! O quê? Já passou, já passou, ok. Para! Olha o outro, ali o outro! Já desapareceu! Ele desapareceu! Ele desapareceu! Está ali, ok, ok, ok. Manti, estás a aguentar bem? Estou, não estou. Nota-se que eu estou aqui consistente, olha o Freddy sozinho. Olha a má música! Oh mano, amor! É agora nunca mais funções da manhã! É agora que eu vou ficar gato! Tira a câmera! Tira a câmera! Eu estou a se aproximar! Ligaste-o à tua frente! Não está! Tu nem viste a outra câmera! Onde está o Freddy? Ele desapareceu! O outro estava aqui a pé de mim! Não, está aqui! Não está aqui ninguém! Deve estar tudo empurradinho! Eu estou a dormir todo das mãos, mano! Está aqui é? Bora Zé, mantém a calma, mantém. Onde é que estão gajos balões? Balões. Da música. Olha o Freddy outra vez! Não! Oh Freddy, vai-te embora! Freddy! Vai-te embora, Freddy! Vai-te embora! Música! Aí ó pau, meu f... Não aperta aí. Oh! Não! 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 Voda! Mete a câmera! Mete a máscara! Mete a máscara! Olá, estás aqui, eu já te vi. Não sei se eu te entendo. Nossa, meu senhor. Estás pronto, Paulo? Estás pronta? Bora. Não aperta, Guida, não aperta. Não aperta, se não esmaga. Se esmaga é o problema. Olá, então já estás nervoso? Ok. Ok, normal. Olha a musiquinha. Parece que é um vento. Parece que é vento. Olá, tudo bem? Sim, já passei a primeira noite. Está tudo tranquilo, não se preocupem comigo. By now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back. Mas eu gosto de ver. Deixa eu ver mais rápido do que eu ganhei. The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology. Vigia. Ele está aí. Viu o gajo dos balões? Está ali, dos balões. Eu não sei dos balões de carro. Está na 10. Também já não está. Olha aqui o gajo. Vai, vigia. Calma. Olha a música. Tem calma, estás muito nervoso com o meu gosto. Desculpa, estou a derivar. Olha, Freddy. Ele não está aí. Eu vi giz e isso. Só depois deles confirmar que estás na 20 delas. Olha o gajo. Quem é que está aqui? É da esquerda. Não é fixe pôr já. Só que olha lá para sair daqui é que podes pôr. Tens certeza? É.
Então não pode vigiar. Ela está aí, ok. A vigia. Está ali. Ela continua aí. Olha! Ai! Espera! Volta! O resto dos balões! Os gajos dos balões estão... Espera, não me deixes pressão, Não estou a dar pressão mesmo. Vigia. Olha a música! Olha a música, mano! Ah, já perdemos. Não, calma! Mete a câmera, mete a máscara. Calma, Roger. Passou uma porta, não ouvi? Calma, eu não tenho tirado a máscara. Pode chegar. Entende? Absoluta. Olha a música, mano! Olha a música, mano! Olha a música, moço! Deixa cheio! Vigia nas ventilações! Oh! Vigia! Agora assustaste! Olha a música, Manolo! Não, calma! É que o palhaço salta! É que vai saltar, Não, é que não! Ih, é de xixir! O gajo dos balões não está aí, portanto, deixe-te cuidado. Balhunte? Mr. Balhunte? Olha o Freddy. Olha a câmera do meio, Peraí. Não há problema. Ok, agora está ali. Então, moço! Porra! Rasparte ao pacote, meu fogo! Tu és lixado, Freddy! Tu és lixado, mano! Não foi o Freddy, foi tipo o lobo! Um lobo! Aquele que estava ali pendurado! Eu disse para te vigiar, já aquele lobo da frente! Carece o que é controle, meu! Não passamos a noite 2, meu filho! Estamos a noite 2! Portanto, ainda temos mais alguns episódios para fazer. É bom sinal. Tá bom. A gente continua a seguir. É, né? Também acho que sim. Bem, pessoal, olha, estamos aqui prontos para gravar mais um vídeo para a seguir. Para a seguir. Portanto, este episódio é também para seguir. Mas o outro é para a seguir também. Todas as terças-feiras vai ser este episódio. Para a seguir, já. Eu vou botá-lo a convidá-lo, ver se ele quer vir ou não. Não sei. E vou tentar convidar o Rubem, não sei se lembra dele, o senhor do bigode, que agora não tem bigode. Agora é a barba completa, que é a macho. Não digas isso. Então vá, gente, muito obrigado. Olha, assistem, partilhem, comentem, share, likes. Tudo o que vocês quiserem, meu. Se quiserem metê-los no lixo. Não, também não é necessário. Estou aqui a trabalhar para quê, pá? Não, estou no lixo. Para quê, pá? Partilhem com os vossos amigos. Estão a ver? Mas dê um lá pelo pijama do pau. Pijaminha, vim aqui quase puxado pela orelha. E onde é preta? Foste tu que tens esta ideia? Não fui nada. Foste isso, senhora? Não fui. Então vá, gente, obrigado. Pá, sou vocês os maiores. E mais uma coisinha. Obrigado por... Um abraço aqui de Portugal para a Inglaterra. Para o nosso amigo Luís, que está lá a trabalhar. Luís, um abraço forte. Deixa o teu like também, que já, eu estou à espera. Paras um bocadinho no tempo, paras um bocadinho no trabalho, tens que ver o nosso vídeo. São 10 minutos, 15, não perdes. É, o trabalho pode esperar, o vídeo é que não, estás a ver? Portanto... E depois partilha aí na Inglaterra, que eles aí são os malucos. Ganas malucos, pá, os ingleses são os ganas malucos, pá. Divertem a Inglaterra, pá. Pessoal, fiquem bem, até à próxima. Tchau, uhul!